Oi, gente, eu sou a Rafaela Forte, sou professora de tecido acrobático aqui da Ípica e hoje eu trouxe para vocês uma atividade de circo para ser realizada com toda a família. Espero que vocês gostem. Vamos lá? Bom, pessoal, para a gente começar a nossa atividade de hoje, a gente vai precisar de bolinhas, que podem ser limões ou então um par de meia que a gente dobra e vira uma bolinha também. Para começar, a gente vai usar primeiro uma bolinha. Então, a gente vai jogar ela de uma mão para outra, sempre brincando com a altura. A gente pode jogar ela baixinho, a gente pode jogar ela um pouco mais alto, brinca com uma mão, depois troca, faz com a outra mão, para ser tipo um aquecimento mesmo. Aí depois a gente vai pegar já a segunda bolinha. E a gente vai também brincar com essa altura, jogando uma de cada vez, primeiro baixinho. Depois a gente pode jogar ela um pouco mais alta. Elas ao mesmo tempo, baixinho. Elas ao mesmo tempo, numa altura mais alta. Só para dar uma aquecida. E agora a gente vai tentar fazer a troca das bolinhas. O que que a gente vai pensar nessa troca? As bolinhas, elas têm que entrar numa altura que alcance meus olhos. Então ela não pode ir tão lá em cima, nem tão aqui embaixo. Então a gente vai pensar em usar essa altura dos olhos. Então eu vou jogar contando o tempo, que fica mais fácil. Então eu vou jogar um, dois, três, e a segunda bolinha eu vou deixar ela cair mesmo, de propósito, tá? Pra gente começar a pegar o ritmo. Então vai ficar mais ou menos assim: um, dois, e deixa a segunda bolinha cair. Aí eu faço de novo: um, dois, e deixa ela cair. Se tiver muito fácil, a gente vai tentar já pegar essa segunda bolinha. Sempre contando em tempos, que fica mais fácil. Então ficaria assim: 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vamos lá? Vamos para o próximo exercício? A gente vai fazer agora uma brincadeira de equilíbrio, tá? Para o aquecimento, a gente vai só segurar o pé e tentar ficar paradinho sem pular igual o saci. Só fica paradinho e tenta ficar sem se mexer. Se tiver muito fácil, experimenta fechar os olhos. Vai ficar um pouco mais difícil, tá? Isso vocês vão fazer com as duas pernas. Segura. E uma dica, para poder ficar paradinho, olha para um ponto fixo, que vocês vão conseguir se equilibrar melhor. Se tiver fácil, fecha os olhos. Para o próximo exercício, a gente vai pegar e vai usar uma linha reta. Pode colocar no chão uma fita crepe, alguma coisa que simule para ficar retinho, tá? E vocês vão pegar uma almofada ou um bichinho de pelúcia se tiver em casa. Então a gente vai colocar ele na cabeça e vai tentar atravessar quatro vezes. Então eu vou e volto sem deixar a almofada cair e sem sair daí. Eu vou andar, concentrando para não deixar a almofada cair. Volto, sem deixar ela cair. Mais uma vez. Muito bem. Agora a gente vai tentar alguns exercícios com esse equilíbrio. Então a gente vai continuar na linha, vai colocar a almofada na cabeça e vai tentar tirar um pé num passeio, sem deixar a almofada cair. Deixa a minha mão na cintura, abro a minha mão, tenta com a outra perna também. Tem sempre uma perna que vai ser mais fácil. Abro a mão. Dá pra gente tentar o avião também. Então vou deixar uma perna no chão. Levanta a mão para lá, sem deixar a almofada cair. E voltou. Vamos lá? Outro exercício para a gente aproveitar essa linha, a gente vai fingir que aqui é uma amarelinha. Então a gente vai pular ida e volta. Então vai ficar aqui, vai colocar a colher na boca e vai tentar atravessar sem derrubar o limão.
Pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Espero que todos estejam bem em casa. A gente está morrendo de saudade, viu? E até logo. Um grande beijo.